Alô, alô, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Eu sou Silvio Luiz, junto comigo para a transmissão desta partida, um dos maiores comentaristas esportivos, Mauro Betti. Tentou o chute! Veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Bola perigosa pelo alto, olho no lance. Impedido. Maravilha! Rodrigo solto. Ih, dá nele bola, isso, dá nele bola! Achou, rasgou, arrumou! Os negros estão se atrapalhando sozinhos, até parece que vocês não jogam no mesmo time. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Esse é de categoria, que belo zagueiraço! Recomeça a jogada de novo. Isso. Inverteu a bola. Pelas barbas do profeta, olha que girada de bola pro outro lado, malandro. Olha a chance para um belo cruzamento. Arrumou a zaga. Bonita bola enfiada por cobertura. Chutou! Vai derrubar a bandeirinha de escanteio do lado direito, hein? Lançamento maravilhoso, o cara livre na cara do goleiro e perde a chance. Vai que tem nego fugando no teu cangote. Vai, agora a chance é boa! Já vamos chegando aos 30 minutos de jogo. Beleza, hein? Tá me lembrando aqueles back de fazenda. Ih, tomaram a carteira dele. Chama a polícia! Ih, tomou um baile dela, hein, professor? Rodrigo solto. Arriscou de longe. Marcou bem o árbitro.
Ficou com medo dele? 5 minutos para terminar e ninguém é de ninguém. Segura, segura, segura e parte para cima. Segurou, segurou, segurou e partiu para cima. Rodrigo solto. Volta a jogada. Ih, de Joanete. Já dominou, agora vai embora. Rodrigo solto. Fim do primeiro tempo. Quando o adversário dá mole, o time não consegue fazer nada. Parece que tem um manual de instruções. Só pode jogar assim. Não é o caso. Futebol não é isso. O empate está maravilhoso para eles até agora. Ninguém tirou o zero do placar. A segunda etapa já está em andamento. Vamos ver agora o que muda em campo em relação ao primeiro. Ambas as defesas deram conta do recado. Completamente sem direção. Acerta o Joanete. Acerta o Joanete. Parece que ele não confia muito no goleirão, né? Mas pegou bem na bola. Arremesso lateral. Ah, vou embora. Mais um lateral, me levanto e vou embora. Dividiu, legal, vai encarar o zagueirão. Olha lá, tem gente no meio da cozinha. Só dá uma olhada, levanta, levanta, levanta que ele aproveita. Volta a bola, isso. Tá ferro. Filho, vai você que não tem ninguém dentro da área. Agora. Olha que bela chance pro cruzamento daí onde você tá. Levanta, levanta, levanta. Fer. Olha lá, o técnico vai fazer uma alteração. Segue, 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 tá livre, vai embora. Maravilha de defesa. Claramente, indiscutível, foi falta. Bela, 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 bela tabela, hein? Sem dúvida, uma modificação inteligente da equipe. Vamos fazer uma coisa, trocamos 2 laterais por um pênalti. Chegou junto e em vez de pegar a bola, pegou o tornozelo. Ô, bonitão, exagerou, exagerou, vai tomar amarelo, quer ver, quer ver? Pronto. Foi na hora, H. É
Essa chance é imperdível! Ela está chegando dentro da cozinha do adversário. Tirou o perigo. Quase 30 minutos do segundo tempo. Mandou por cobertura. Tem espaço para descer aqui pela ponta. Lançou pelo alto. Sabe o que aconteceu? Ele tentou por entre a zaga. Foi pro gol. Espetou de novo. Foi dele! Olha ele aí! Agora tá 1-0. Pelo amor dos meus filhinhos, olha, juro por Deus que eu pensei que esse jogo fosse 0-0. Quando cai no pé direito desse cara, não tem erro. Olha que bonito, que bela troca de passes, que jogada vistosa. Mas precisa ir pra frente, pô. Buscar o gol, o ataque. Já que tá com ela, segue o jogo. Que cochilada, pode esquentar a chapa. Olha agora de novo a chance. Bem-vindo aí, olho no lance. Ué, não vai aparecer ninguém pra receber essa bola? Final da partida. Em campeonato.